reached the lair of judgment. Tim and the crew will finally regain its full function and lead us into the demon world. The world where Sparta's power has been sealed. And the one who will lift the incantation is you. His own son. It must be fate. Does that woman really bother you? What are you talking about? Why didn't you kill her? Perhaps because she's your daughter? Did some pesky fatherly love get in your way? That's none of your... Eita. To further your study of the black arts, you sacrificed your loving wife to become a devil as well. Knowing this, I thought you'd be more useful to me. But I was wrong. No wonder your attainment of power is incomplete. What about you? You're an incomplete being as well. Cagando o livro inteiro aí de sangue. Demon and human blood mingle in your veins. Shut up. Essa fechadinha na espada é muito boa. The door is open. I have no use for you. Essa fechadinha na espada é um clássico. Dante sumiu no vazio. Dá pra... Eu vou uma missão com a... Dá pra melhorar as armas? Nem melhorei. Vou com uma missão com a Neva, só pra vocês darem uma olhada como é que ela é. Nem lembrava que dá pra melhorar as pessoal. Action... Oh, caramba. Devan. Enfim, eu nem lembro como é que joga com ela, mas eu nunca joguei direito com a Devan, pra falar a verdade. Eu também nunca pratiquei direito. Aí a máscara tem que colocar lá atrás agora. Hidratação é uma boa mesmo, velho. Ah, aqui deve ser o negócio da neve agora. Vamos ver se consigo fazer aqui. Fazer um SSS com essa arma aqui pra mim, impossível.
máscara aqui. Bam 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 bam. New generator. Esse new generator. Bom, aqui não é, porque aqui eu já fiz tudo, então é pra trás. Aonde é outra pergunta agora? É, deve ser aqui com certeza. Porta! É dali pra onde eu vim. Pra cá. Só checando se eu entendi esse combo. É assim. Não dá pra fazer os dois. Caralho. Sniper. Isso aí, agora não, ali na frente já fiz o que eu tinha que fazer. Tinha que voltar tanto assim? Não lembro. É, se tem bicho, tá certo. Quando tiver aparecendo bicho, fala: esse é o caminho. Rapaz, a aranha.
Ah, é aqui mesmo. Começo da missão, pra girar a ponte de lugar. É, ou fazer igual o Dante prefere fazer, ao invés de só colocar a parada. Ronaldinho Soccer! E aqui está o cadáver do rapaz. Well, that was quick. That man. Did you kill him? So what if I did? Ooh, I love a fast woman. Tá uma bundada. He was obsessed with becoming the devil. So much he killed his own wife. For that he butchered innocent people too. He's the most vile kind of creature. E aí ele tá morto, ele tá reclamando. Functional family too. And what would you know about family? You're a demon. This is my father. My family. This was all supposed to end by my hand. You gonna shoot? Well, that's a switch. Just go. I don't care anymore. É, fala tanto que quer finalizar a parada, o cara tá aí no chão. Finaliza! Vai lá! Descarrega o pente aí, minha filha. Family, huh? Cê é louco, olha lá, foi 3S, mano. Só os orbs, foi uma bosta. Where am I? It's dark, I can't see anything. You're still alive, I see. Mary? Is that you? What's happening? Where's your mother? My mother? You killed her, remember? Yes. That's right. I killed her. Gente, what's happening in the house? What a horrible thing have I done? I was too weak. I succumbed to his influence. You mean you were possessed? Você não bateu o carro na rua. Yes, I was manipulated. Manipulated by a devil named Virgil. Virgil? He's attempting to bring the demon world back to this modern day. A world that Sparta once sealed off. Sparta? I thought he was a myth. If the demons return, this world will be thrown into chaos. Stop him. Só começar a missão, eu pauso pra mandar os cachorros ficar quietos, senão fica difícil fazer live. Stop.
me? You're such a sweet child. Just like your mother. Father. E morreu pela segunda vez. Vem roubar meu frego, né, filho? Esse frego é meu. Vou fazer até a missão 13, acho que até 13 hoje eu faço. É que é GIF, né, então perde um pouco a qualidade, mas ficou legal os trechos. Melhor que a tela estática. Mas você nem carregou a flecha? Ah, será mais, mano? Esqueci de trocar a neva, mas tudo bem. Corredor grande é armadilha. Não é que tem sangue no chão. Parece aí, meu. Eu ia pegar de todos os trailers, mas eu falei, ah, só esse aí já tá bom, já deu tipo um minuto de GIF. Tá bom. Um pedacinho de vários trailers aí. Mas tem uma coisa aqui antes. Ah, é de... Olha esse paranauê aqui. Fazer as paradas para de chorar ali. Tem uma coisa do DLC 9 que você saiba que nós mortais não? Pior que não, mano. Até agora nada. De novo você, bicho. Agora eu fui de você.
Parece aí, meu. Ah, eu quero. Obrigado. Parece. Ai, meu. Opa, isso aqui é a Grimhutter, né? Aí. Foi três fragmentos? Então, um item aqui embaixo. Vou pegar aqui, porra. Holy Water, água sagrada. E vamos nós de bondinho. Partiu bondinho. Tuts. Bora. Estação Inferno. Toma esse SS aí. Toma SS. Estação Submundo. Desembarque pelo lado direito do trem. Yare. Então chegamos neste momento. Vou guardar esse negócio aqui. Talvez levar um item. Não vou levar item não. Eu confio nas minhas habilidades. Tem pro Alien? Só por causa da navezinha? Bora lá, mano.
Eita! Calma lá! Pegou a asa e comprou cash. Calma lá, meu Deus! Parou de jogar coisa, parou? Não tem graça. Que isso? Eita porra, mano. O cachorro tá puto. Vai, vai um. Vai dois. Vê se ele pula, né? Foi um. Ih, já pulou nesse. Caralho, mano. Vou desaguar bem, também não vou usar não. Eu lembrava que dava pra rebater esse negócio, mas aparentemente eles estão enganados. Aí eu morri. E esse é aquela ali que dava pra rebater. É, talvez eu tenha feito errado. Sem vida, eu acho. Hein? Cara, que o pé dele me deu dano. Água benta, viu o Hag? Porra, eu morri tanto que o jogo falou: o modo fácil está tá liberado. Caralho, eu me senti um merda agora. Não, virou Hag não, pô. Água benta, demônio, é normal ter água benta. É, deixa eu equipar outra arma aqui. Aproveitar que eu tenho essa estátua aqui, né? Porque eu não gosto de usar neva, mano. Sério, eu sou horrível com ela. Vou ficar com a Cerberus, eu gosto da Cerberus. Let's go. Tomada 2. O cara virou ciclope, velho. É, eu tô trolando demais, né, velho? Ah, velho, aí você tá trolando, bicho. É meu momento de te bater, você pode ficar fazendo isso. Você está muito parado. Lá vem você com essas caixas aí, bicho.
gaiola. Ai, muito baixo. Não, deu certo. O bagulho caiu em cima de mim. Ai, como que deu dano ainda? Tem que jogar DMC só pelo meme ou nem vai chegar perto? Não, eu não vou jogar o rebote não. Tanto que eu larguei o 2 que ele não tem a personalidade do Dante, o DMC também não tem. Tá. Dispenso. E o cadáver se foi. Acho que foi outro B. De beleza. Aí, ó. B de bonito. B de bem feito. B de bem bosta.